Galera, tudo belezinha com vocês? Tô aqui para mais um vídeo, tá? Mais um vídeo explicativo para galera que tá começando aí no aquarismo, tá? E no vídeo de hoje, galera, eu trago a seguinte informação: os nossos compressores, né, que a gente faz uso para oxigenar a água dos nossos aquários, né, manter os nossos peixes lá sempre bem oxigenados, cheios de vida, saudáveis. Esses compressores, eles têm uma pecinha que é o diafragma, que essa peça, com o tempo, ela resseca, ela perde a movimentação, né? Ela rasga e a gente acaba perdendo a nossa bombinha. O que acontece? Existe em lojas reparo para esse tipo de bomba, entendeu? Aqui, ó, eu comprei esse reparo, não foi nada caro, tá vendo? Foi R$ 4,50, tá vendo o preço? E é muito simples da gente trocar. Entendeu? Muitas pessoas acabam jogando o compressor fora porque ele parou de fazer a bolha, né? Ele parou de fazer oxigenação, parou de fazer o que ele faz. O que eu tenho essa bombinha aqui, ó, Vigoar, tá? É uma mini Vigoar. Essa bombinha é muito boa, ela tá comigo há bastante tempo. Essa bombinha eu não uso ela direto, né? Eu só uso ela para eventualidades, quando eu tenho algum peixe doente, para uma maternidade. Para, né, os alevinos, que agora eu tô conseguindo tirar filhote, então eu tô mantendo eles com essa bombinha quando eu preciso tratar alguma doença. Então é só para eventualidades, então ela não fica sendo utilizada direto. E esse tipo de bomba, né, enquanto ela tem esse mecanismo aqui, né, essa bobina, ela tiver funcionando, não tiver em curto, não tiver arrebentado fio, nada do tipo, enquanto ela tiver boa, o reparo é só a gente trocar. Quando acontecer da bombinha rasgar, essa bombinha, ela é vendida, tá vendo? Eu comprei aqui esse reparo, tá? E a gente faz a substituição, é muito simples, eu vou mostrar para vocês como é. E tá pronto, sua bombinha tá nova novamente. Você não vai gastar com um outro compressor, tá? Você vai fazer o reparo na sua e vai continuar utilizando. Tá? Ele vem até com um dizerzinho aqui, achei muito bacana, muito interessante. Verifique se a pedra porosa está livre, assoprando conforme a figura. Caso você tenha que fazer muita força, troque a pedra. É ela que causa maiores problemas no compressor, inclusive o barulho. É verdade, quando o compressor está ligado, você tapa a saída de ar, o barulho aumenta, porque aumenta a vibração, né? O ar fica preso aqui dentro, não tem para onde ele sair e realmente aumenta o barulho. Então, se a pedra estiver obstruída, ele vai acontecer o que está dizendo aqui realmente na descriçãozinha aqui, tá? O reparo que eu comprei é para minha bomba Vigoflex, tá vendo? Que é da bomba diafragma mini Vigoar. O reparo é para minha bomba, que é aqui, ó, mini Vigoar. Entendeu? Então vai caber certinho. Como é que a gente vai fazer isso, tá? A gente vai pegar a pedrinha com o ímã, a pecinha com o ímã, né? Que o ímã que repele, né? E faz esse movimento aqui, aonde bombeia e vai gerar o ar. A gente vai tirar aqui a polquinha, tá vendo? Vai colocar aqui. Coloca a porquinha aqui novamente, tá? Uns chamam de polca, outros chamam de porca, tá? A intenção é que todos entendam o que é para fazer, não o nome correto. Eu vou utilizar esse alicatezinho aqui porque eu tentei achar essa chavinha aqui, chave de boca para essa porquinha aqui, mas eu acabei não encontrando. Encontrei em lugar nenhum. Não precisa apertar muito não, tá, galera? Dá um apertozinho razoável para não estourar aqui, ó, porque à medida que você vai apertando, o parafuso vai entrando. Então a gente vai apertando, dá um aperto razoável só para não soltar. Se quiser depois até dar um pinguinho de cola aqui para a porquinha não soltar, é legal também, tá? Essas colas que são instantâneas. Então aqui a gente vai fazer o seguinte: a gente vai posicionar aqui, ó, na reta certinha do mecanismozinho aqui, onde gera o ar, tá vendo? A gente empurra para dentro. Esse biquinho aqui, ele tem que entrar lá naquele calçozinho, ó, que isso aqui é para diminuir a vibração, entendeu? Então a gente encaixa ele aqui dentro, tá? Pressiona, encaixa ele todinho. E ele tem que sempre ficar afastado do centro aqui, tá? Porque é aí que vai repelir melhor e ele vai produzir mais oxigênio. Tá vendo? Já coloquei no lugar. Agora eu vou ligá-lo aqui.
Então, galerinha, agora o compressor já ligado, tá vendo? Vou mostrar para vocês o teste de como ele ficou, tá? Aquele lance que eu li para vocês nesse encartezinho, né? Que fala para a gente verificar a pedra porosa, se ela continua com a passagem livre de ar, é por causa disso aqui, ó. Quando está interrompida a passagem de ar, ela produz mais vibração, logicamente produz mais barulho, tá vendo? Vamos testar aqui para ver como ficou. Ó, veja bem. Vejam bem, né? Olha a quantidade de oxigenação que essa bombinha produz, tá vendo? O diafragma tá novo, ele tá com toda a elasticidade ali, né? Ele pode abrir e fechar bem, então ele produz bastante oxigenação, bastante bolhas, né? Falando a grosso modo, produz numa quantidade bem bacana, tá vendo? Essa bombinha, esse compressor, galera. Ele é bom pra caramba. Não tô fazendo propaganda não, porque eu não tô ganhando nada, mas no aquarismo a gente tem que mostrar pra galera o que realmente tem qualidade, né? Essa bombinha, por mais simples que ela seja, ela é muito boa. E com esse diafragma novo agora aqui, cheio de vida, né? Ela tá funcionando muito bem. Então, galera, toda vez que acontecer esse problema, né, que vocês perceberem que o compressor parou, né, ele produz barulho porque tem vibração, mas está sem ar, vocês podem vir direto no diafragma que o problema é esse, entendeu? Ou ele rasga aqui o parafuso por conta da vibração, ou ele resseca, ou ele rasga em volta ali, entendeu? Ele vai ter algum problema com o diafragma. O motor tá bom, né? O enrolamento aqui tá bom, não tem oxidação, não rebentou fio nem nada. Então a gente pode ter certeza que o problema é o diafragma. Substituindo, comprando esse reparo, né? Você não tem necessidade de jogar o seu compressor fora. Você pode aproveitar, né? E continuar fazendo a utilização dele com a simples troca, né? Gastando aí nessa faixa aí que eu gastei, né? Você continua com o seu compressor por bastante tempo sem precisar comprar um novo, tá vendo, galera? A gente só precisa ter um pouquinho de trabalho para fazer essa troca, regular ele, né, na altura ali certinha, tá? Mas no aquarismo, né, galera, tem que ter a gente tem que colocar nossas mãos, a gente tem que fazer, né? É o famoso FVM, né? O faça você mesmo. Não tem como a gente deixar de lado, a gente tem que colocar a mão na massa mesmo, né? Todo aquarista, ele é um pouquinho de cada coisa. Tem que ser assim para as coisas darem certo, né? Pra gente não ficar também jogando dinheiro fora. Entendeu, galera? Então, eu vou ficando por aqui, tá? Espero que gostem do vídeo. Se inscrevam no canal para ajudar o amigo, tá? Passa com um colega que é amante do aquarismo também, que curta, que goste desse conteúdo de vídeo, tá? Eu prometo estar tá sempre melhorando, galera. Apesar de estar tá bem amador ainda, mas eu prometo estar tá sempre melhorando para trazer um conteúdo de qualidade para vocês, tá bom? Para que vocês possam curtir bastante aí, tá? Agradeço a todos pelas visitas, tá? Pelos comentários. Agradeço a todos aí de coração pela força que vem me dando, tá bom? Mas se inscrevam no canal, curtam o vídeo aí para ajudar amigo, tá bom? Fiquem na paz, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, galera. Fui. Forte abraço a todos.